ideig jutok ki. Olá, lá tisztít a glomoskó, lebőrszatos. Daí que leva o segundo já é o primeiro colocado na bateria, tipo o Rogério cansando o Marcelo de Brasil. Bruno Souza de Medeira entra em carro. Ainda a primeira colocação da Cleber Santos, é o primeiro colocado do Marcelo de Brasil. Chegando o americano com o Rogério cansado, só o primeiro na bateria. A quarta colocação da Votorantim. Entra em carro de Eduardo Pedro de Oliveira, mas em primeiro passou o Cleber Santos.